Shalom, Yeladim Yeladot. Eu sou Michel, o professor de chapéu. Eu viajo através do tempo, procurando histórias mais divertidas e interessantes para vocês. É hora da história especial sobre Purim, com o segundo capítulo do Xerife. Então, semana passada, a mulher do xerife, tão cruel quanto ele, gritou: Rabino, por favor, salve o meu marido, salve o meu marido! O que aconteceu? Calma, fique calma. O meu marido, ele está sufocando, com uma espinha. Uma espinha? Uma espinha de quê? Uma espinha de peixe, uma espinha de peixe, que ele pegou da fantasia do Mordecai. Ele está sufocando, por favor, salve o meu marido, ele não quer que ele morra como o Haman. Mas o Haman foi enforcado e não morreu com uma espinha. Quer dizer, sim, eu darei uma bênção para ele, que ele possa se curar imediatamente. A não ser que ele continue com essas coisas cruéis e terríveis contra o povo judeu, ele, infelizmente, acabará falecendo. Não, por favor, eu tenho certeza que ele vai fazer tchuvá, ele vai se arrepender. Não, por favor, eu nunca mais farei nada contra o judeu. Muito bom. Obrigado, Rabino. Muito obrigado. Então, esta é a história especial de Purim, que aconteceu há muitos anos atrás, trazida para vocês pelo Michel, o professor de chapéu. Gostaram? Não perca o próximo. É hora da história! Meu nome é Antônio, trabalho no restaurante na Guila, estou fazendo uma receita das orelhas de diamante. Agora eu vou bater de 7 a 8 minutos. Ó, a massa tá boa, mas ela tá nesse ponto aqui, ó, não tá grudando. Ela tá no ponto de trabalhar. Vou tirar a massa de baixo, vou pôr em cima da mesa, daqui a 5 minutos eu vou trabalhar com ela. Prontinho. Ó, essa massa aqui, eu vou abrir ela e vou dar o ponto nela. Entendeu? Depois dela aberta, vou cortar ela, pôr em recheio e fechar. Isso aqui é para não puxar ela no rolo. Se, no caso, não for no prato, não dá, ela quebra. Agora eu vou botar ela. Vou passar ovo nela. Agora eu vou colocar o chocolate. Chocolate. Isso aqui, quando ele bater no forno, ele desloga, né? Esse saca-puxa aqui, pra colocar em cima da... colocar o recheio.
Opa. Depois de fechado, eu vou colocar na bandeja, vou pincelar, deixar descansar 5 minutos, aí depois vai ao forno. Deixar descansar de 10 a 15 minutos. Eu sou o Cecil Montac, eu sou o Magier do Naguila e agora eu vou colocar o Osmi Amano para assar no forno. O tempo para assar é de 10 a 15 minutos na temperatura de 150 graus. Não se esqueça de acender as velas do próximo Shabbat. Aqui é o charme, para quem vem visitar a sinagoga, aqui é o charme. Você se sente, parece, envolvido com o emocional, com o físico, o espiritual, com o que a gente vai ver agora. Vai dar um choque, que quem vem aqui de cima, nossa, fica todo bobo. Sempre na arte sagrada, o símbolo são dois leões. O leão é a força. Seja forte como um leão, para a gente nunca cair no instinto mal. Sempre levantar, ser forte, garra, coragem, para continuar o nosso serviço com Deus. Aqui, cada cadeira tem um número. E geralmente está escrito aqui Leibel, o nome do maior do homem. Pfefferman. Mas aqui, lendo Pfefferman, é um homem, porque o homem já comprava a cadeira para sua mãe esposa. Por isso está escrito o nome de homem, não o nome da esposa. Eu acho que essa sinagoga ficou um pouco abandonada durante um certo tempo e agora eles reativaram as rezas, o serviço religioso voltou a ser mais ativo. Eu adoro o professor Kelly. Nesta sinagoga eu tenho aula diariamente, de segunda a sexta, de nossa religião, de aula de Torá. Faço só aula de Torá aqui. E também escrevi salmos de Davi. Porque depois que eu comecei a estudar aqui com o professor Carlos, então eu me senti assim tão bem, tão feliz, que eu estava perto de Hashem, então eu comecei a escrever. Eu nem sabia que eu estava escrevendo compilação. Escol, menos da terra, meu da terra, é da Hashem e Sera. Dê a sua opinião sobre nossa programação através do e-mail programafontes@yahoo.com.br ou poste seu comentário no perfil do Programa Fontes no Facebook.